É o Mano Chocolate, é o Mano Chocolate. Galera, vamos lá chapar com esse moleque aqui. É o Mano Chocolate. Eu não sou negro, tá? Dá licença. Não. Quero ver se tu... Mano Chocolate. Não, não é canalha, cumpai. A Cris tá vindo aí, hein? Fica canalha. Mano, ele está dizendo que nessa vida ele é canalha, mas a Nogue me deu papo que na treta com racha fraca, não sei. Já é, desliga lá, que na moral, rapaziada. Que? Não, moleque! Pô, te dá-lhe um papo. Pode não, cara. Pode não. Pode não. Pode não. Chega aí, pode não, pode. Pode não, pode. Pode. Do queijo? É. Malpinhato, se prepara, ele quer te dar um queijo. Esse moleque é canalha, esse é tomando queijo. Malpinhato, se prepara, ele quer te dar um queijo. Esse moleque é canalha. Mas esse é o... Ai, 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 chega, chega aí. Ai, ai. Queijo. Saneia, saneia. Só na sequência. Olha a sequência do queijo. Rapaziada, na moral, já tô enjoando aqui, já tô perturbando. Sai daqui, eu vou apanhar, caramba, tá acho que eu ganho. Vai apanhar o quê? Quem vai te bater? Quem? Ah, eu tô berrando aqui na caixa de som, cara. Ai, quero mandar um alô pro teu macho, quer teu macho? Já. Finalizar. Quer dizer, Galak? É, é casado, cara. Quanto? Falou. Falou o quê? Vai, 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 vai.